Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre as mudanças do cartão Pão de Açúcar. Uma análise agora de qual é o melhor cartão para você que é milheiro. Qual cartão então eu devo focar para ganhar muitas milhas, Leandro? O cartão Pão de Açúcar Gold, o Platinum ou o cartão Pão de Açúcar Black? Qual dos cartões que tem no mercado que é o melhor? E é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Eu fiz uma análise aqui para vocês dos cartões que nós temos de melhor no mercado hoje para suprir as suas necessidades com o cartão Pão de Açúcar, uma vez que o cartão perdeu aí o poder de compra de milhas como antes, a cada um real, um ponto em transformação. E aí, quem junta muitas milhas tinha como um benefício o cartão Pão de Açúcar ser o melhor cartão do Brasil para os milheiros. E aqui no canal eu ensino vocês também a prática de ganhar pontos, milhas, viagens, tudo com o seu cartão de crédito e grandes benefícios. Portanto, eu separei alguns cartões para vocês aqui e vamos fazer uma analogia juntos para ganhar muitas milhas com os cartões que temos para suprir essa diferença com o cartão do Pão de Açúcar. Vamos então à primeira análise. Como vocês sabem, um cartão que permite você transferir os pontos para outro parceiro é o Visa Infinity Dux. O Visa Infinity Dux é um cartão feito de metal e através do parceiro aí, a BRB Card, junto ao Curta aí, onde você acumula pontos e você pode transferir para os parceiros Latam, Azul, Smiles, os principais em transferência de milhas, né? E aí, por exemplo, uma análise gastando 10 mil reais que eu vou fazer com esses cartões. Vamos começar com o Visa Infinity Dux de metal. Vamos considerar, então, no caso, o Visa Infinity Dux. A pontuação dele nacional é 5 pontos e internacional é 7 pontos. Vamos apenas considerar os 5 pontos, tá ok? Então, gastos de 10 mil reais com o Visa Infinity Dux. O dólar praticado, vamos usar o dólar, é 5,21. Então, 10 mil dividido por 5,21 vai dar 1.919. Multiplicado por 5 pontos do Dux é igual a 9.595 pontos. Numa promoção bonificada de 100%, eu vou dobrar esse valor, eu vou dobrar essa quantidade de pontos, vai se transformar então em 19.190 pontos, tá certo? Em segundo, nós temos aí o Visa Infinity Aeterno e o Altos do Banco do Brasil, Visa Infinity Aeterno do Bradesco e o Altos do Banco do Brasil, ambos Visa Infinity e ambos de metal. Os dois cartões pontuam 4 pontos a cada dólar gasto nacional e internacional. Vamos considerar as compras nacionais. 10 mil reais de gasto, dividido por 5,21, ele vai te dar 1.919 pontos. Vezes 4 pontos é igual a 7.676 pontos. Numa promoção que dobra bonificada de 100%, então a pontuação é 15.352. O The One, o Mastercard Black do Itaú, Personalité ou do Private, considerando a pontuação de 3 pontos por dólar gasto e também apenas nacional, 10 mil de gastos dividido por 5,21 o dólar, 1.919 pontos vezes 3 é igual a 5.787 pontos, no dobra é igual a 11.514. O Visa Infinity e o Mastercard Black do Itaú Varejo a cada R$ 2 equivale a 1 ponto, ou seja, metade dos pontos que eram antigamente do Pão de Açúcar. Nesse caso, se eu gastar 10 mil reais, como é o dobro, então eu teria 5 mil pontos. Se eu dobrar numa promoção bonificada, eu teria 10 mil pontos. O Pão de Açúcar Platinum e o Mastercard Black do Pão de Açúcar, gastando 10 mil reais na nova campanha do Pão de Açúcar, que agora é por dólar gasto, então 10 mil reais dividido por 5,21 multiplica por 1.919 vezes 2 é igual a 3.838 pontos. Se você tiver uma promoção que bonifica, dobra 100%, é igual a 7.676. Já o Pão de Açúcar Gold,
A pontuação fora do cartão, fora das lojas de Pão de Açúcar é 1.5. Se eu pegar o Pão de Açúcar, Gold, dividir por 5,21, multiplicar por 1.5, eu vou ter 2.878. No Dobra, eu teria 5.757. Ou seja, vocês observam que o melhor cartão de compras nesse momento é o Dux, né? Em seguida vem o Aeterno, vem também o Altos do Banco Brasil. Então nós temos aí, nessa simulação que eu fiz, nós temos 19 mil para o Dux, 15 mil para o Visa Infinity Aeterno e Altos, 15 mil. O The One com 11.500. O Itaú Varejo e o Black, Visa Infinity Black, 10 mil. O Pão de Açúcar Platinum Black, 7.600. E o Pão de Açúcar Gold, 5.700. Ou seja, olha a decadência do cartão Pão de Açúcar, né? Porque antes você comparava, né? O Pão de Açúcar, se você gastasse 10 mil para a transferência bonificada, era o dobro, daria 20 mil, contra 19.900 do Dux. Agora, pode ser o Black, pode ser o Platinum, ele não consegue chegar ao patamar do Dux nessas conversões de a cada um dólar, dois pontos, né? Então, para o Pão de Açúcar Platinum e Black, ficou uma situação difícil perante aos cartões que nós temos melhores no mercado. Ainda aqui, nem coloquei, por exemplo, em consideração o Santander Unlimited. Nem levei em consideração o cartão, por exemplo, C6 Bank, que pontua 2.5, o Limited 2.6, né? Não levando em consideração outros cartões que pontuam, por exemplo, 2.2, 3, né? Então, tem outros cartões do mercado que também pontuam bem, tá? Tem cartões Platinum que pontua 2.2, né? Do Banese. Você tem o cartão Banestes que você pode transferir por 2.2 o Platinum, né? Então, assim, existem cartões agora, na conversão do dólar para dólar, melhores que o Pão de Açúcar, tá? Principalmente os cartões supremo do mercado hoje, que é o Dux, o Eterno, o The One, o Centurion, né? O American Express de Platinum, que pontua 3 fora do Brasil também, né? Então tem alguns processos aí com cartões que atingem, né, uma pontuação bonificada boa. Por exemplo, vamos calcular aqui o cartão que pontua 2.2, para que a média, né, que nós temos hoje, fazendo essa analogia também, 10 mil dividido por 5.21, daria 1.919, vezes 2.2, daria 4.221, vezes 2, qualquer cartão que pontua 2.2, teríamos no dobra aí 8.443, ou seja, melhor que o Black e Platinum também do Pão de Açúcar. Qualquer cartão que pontua 2.2, nessa jogada que eu fiz, seria melhor que o Pão de Açúcar. Tá? Se eu pegar um cartão que pontua 2.5, né, vamos pegar o C6 Bank, então 10 mil daria 1.919 vezes 2.5, nós teríamos 4.797. Um cartão com 2.5 de pontos, Unicred, que se você gastar 15 mil ou mais dá 2.5, o C6 Bank 2.5, esse cartão te daria 9.595, ou seja, 9.595 é melhor também que os 7.600 do Black e Platinum do Pão de Açúcar. Né? Então você observa o quanto o Pão de Açúcar perdeu poder com milhas. Para os milheiros, isso é um prejuízo danado, principalmente você que vive com milhas, vendendo milhas. Né? Agora, nós que já usamos o cartão adequadamente, dentro das condições, das nossas maratonas, né, de uso consciente do cartão de crédito para ganhar pontos e milhas para viagens, o Dux já é um cartão maravilhoso, o Aeterno, o Visa Infinity do Banco Brasil, o The One, o Santander Unlimited, Mastercard Black e Visa Infinity, o C6 Bank, acabei de falar, 2.5. Gente, cartões que pontuam 2.2 para mais, vocês já estão levando vantagem, tá? Então, qualquer cartão que pontua 2.2 para mais, você já tem uma vantagem maior do que os cartões que pontuam de 2 para baixo, né? Agora, lembre-se, o Pão de Açúcar tem um poder de compra muito forte dentro das lojas do Pão de Açúcar. O Platinum e o Black, 5 pontos por cada dólar gasto, né? 5 pontos a cada dólar gasto dentro das lojas do Pão de Açúcar. O Gold, dentro das lojas do Pão de Açúcar, a cada dólar gasto, 3 pontos, tá? Então o poder de compra dentro das lojas é muito forte, certo? Tá aí para vocês uma comparação, um dólar para vocês dos cartões agora
top no mercado para você escolher a dedo aí, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Mauro Lisboa, um grande abraço. Edson, um grande abraço. Roberto Queiroz, um grande abraço. Alisson VP, um grande abraço. Anderson Dick, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.